todos esses poderes. Né? Aí vem o financiamento da segurança pública, que eu já falei. Aí vem o sistema educacional, vem uma série de outras coisas que são desafios para a segurança pública. Onde hoje estão querendo ensinar que o menino, que ninguém nasce menino nem menina, não sei, essas bobajadas aí que eu não vou entrar nessa palhaçada, mas isso aí não tem base científica nenhuma, isso aí é ideologia. Isso é ideologia, isso aí não tem base científica nenhuma. Quando você podia ensinar muitas outras coisas na escola. Podia ensinar que tem que ser honesto, que tem que ser trabalhador, que tem que respeitar os outros, todo mundo, não interessa se o cara é gay, se não é gay, se é preto, se é branco, se é muçulmano, se não é. Tem que ensinar a respeitar. Se você ensinar a respeitar, ele respeita qualquer um. Então, todas essas coisas dá para ensinar na escola e não esse besterol que a gente enxerga por aí. Né? Por exemplo, eu sou engenheiro civil, sei calcular essas vigas aí, esse negócio todo. Se eu lembrar, estudar um pouquinho, eu até calculo de novo. Mas nunca ninguém me falou na faculdade que não era para pegar dinheiro na licitação. Então, está faltando princípio na coisa. Não existe plano nacional de segurança pública, não existe lei, não existe nada que vai funcionar se não houver alguns princípios que forem reforçados.